Nesta noite também homenageamos o padre Juarez Teres. Ingressou em 1941 no seminário Santo Afonso dos Padres Redentoristas em Aparecida do Norte, São Paulo. Em 1948, emitiu votos temporários de pobreza, castidade e obediência. E em 1949, foi estudar filosofia e teologia em Nova York. Por motivos de saúde, voltou ao Brasil, serviu ao exército, casou-se, teve 5 filhos e 10 netos. Em 1955, iniciou sua carreira como professor. Em 2007, retornou para a vida religiosa, conferindo-lhe os ministérios do leitorato e acolitato, o rito de admissão às sagradas ordens, e em 2009 recebeu o sacramento da ordem no grau do diaconato, atuando como diácono na paróquia Senhora Santana. Para a entrega da homenagem, convidamos o presidente da Câmara, Joel Elias Fábio. Caríssimo amigo Álvaro Teres, nosso estimado vice-prefeito, meu querido primo Joel Elias Fábio, presidente da Câmara Municipal, caríssimo amigo de tão longos anos, Isidro Guedes, digníssimo secretário da Indústria, Comércio e Turismo de nossa cidade de Castro. Antes do agradecimento que desejo transmitir, quero cumprimentá-lo, Guedes, bem como a todos os seus auxiliares, pelo empenho que tem feito no sentido de levar o nome de Castro a ser conhecido além das fronteiras do nosso estado. E neste momento, é certamente com imensa emoção, com profundo sentimento de gratidão, que eu recebo esta homenagem, para mim, tanto mais significativa quanto inesperada. E ao recebê-la, volto os meus olhos para o longo de toda a minha vida. Não posso deixar de contemplar aqueles que Deus colocou em minha vida e que me auxiliaram a crescer, procurando ser uma pessoa, procurando ser um instrumento para auxiliar aos irmãos e irmãs. De maneira particular, lembro-me de meus inesquecíveis progenitores, Zulmira e Antenor Teres, de minha afinada esposa, Laila, fiel e dedicada companheira de 47 anos, de vida matrimonial. Lembro-me de meus filhos, de meus netos, de todos os familiares que, de uma maneira ou de outra, me auxiliaram ao longo de minha vida e me ajudaram sempre que possível. Agradecendo a todos os meus familiares seu gesto de carinho e bondade, acima de tudo, desejo agradecer ao bom Pai Celeste, que depois de me ter permitido a vida matrimonial de 47 anos, depois de me ter permitido ter a graça de lecionar durante mais de 42 anos, tendo tantos colegas de magistério,
tantos ex-alunos e alunas que permanecem no mais íntimo de meu coração, e a todos agradeço, porque também a eles devo sempre algo que me fez crescer ao longo da minha vida. Agradeço a Deus, portanto, que depois de tantos momentos assim vivenciados, me proporcionou a graça sublime de ser acolhido para exercer o sublime ministério sacerdotal. Agradeço a Deus que me proporcionou ao longo de minha vida momentos de indizível alegria e felicidade, bem como em sua sabedoria quis proporcionar-me também momentos de luta, de dificuldades, momentos de dor, que forjaram a minha alma e que me deram condições de hoje, no exercício do ministério sacerdotal, poder, com maior compreensão, estar sempre disponível ao ouvir os meus irmãos e irmãs, com carinho e bondade, sem olhar o relógio, de poder acolher os irmãos que necessitam de uma palavra bondosa, de uma palavra de ânimo, de palavras de esperança, bem como aqueles que necessitam tanto de palavras de conforto e consolo nos momentos de dor, nos momentos em que a cruz pesa, a cruz que fatalmente todos encontraremos no decorrer de nossa vida. Em um gesto de gratidão, vendo a minha própria pequenez e o infinito amor do Pai Celeste, desejo, faço o propósito de continuar servindo, de procurar ser um pequeno instrumento nas mãos do Divino Mestre. Ele, o Deus de bondade e ternura, que veio não para ser servido, mas para servir. É o Deus amor. E finalizo com as palavras de um grande mestre de espiritualidade, cujo nome, infelizmente, não conheço, mas que nos dá esta significativa orientação para cada dia de nossa vida. Comece o seu dia amando. Viva o seu dia amando. Termine o seu dia amando. Porque o amor, porque estes são os caminhos de Deus. Esse Deus que é bondade, ternura, compaixão, desse Deus que é amor. Que Ele abençoe a todos. Sintam todos a presença constante de Deus em sua vida, porque somente nele poderemos encontrar a verdadeira alegria, a verdadeira felicidade, o verdadeiro amor. Que Deus abençoe a todos e de maneira particular a vocês que com tanto empenho vem procurando levar o nome de nossa cidade às fronteiras de outros estados também. Muito obrigado. Uma boa noite.